Ok, vamos lá. Siga em frente. Thank you.
Siga em frente. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Thank you.
Vitória, pegue a primeira saída. Saia agora. Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Siga em frente. Esqueça isso. Eu encontro uma nova rota. Prepare-se para virar à direita. Vire à direita.
Prepare-se para virar à direita. Vire à direita. Em frente. Mantenha-se à esquerda. Thank you.
Prepare-se para virar à esquerda. Vire à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda.
Vire-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Mantenha-se à esquerda. Continue à direita e depois pegue a saída à direita. Pegue a saída à direita. Vire à esquerda.